Oi gente, tudo bem com vocês? Hoje eu trouxe um passo a passo bem fofo para quem gosta de crochê. Então qualquer pessoa que for iniciante aí no crochê vai conseguir fazer, porque é muito simples, a gente só vai utilizar dois pontos, o ponto pipoca e o ponto baixo, e vai fazer essa gracinha aqui de square em forma de coração com ponto pipoca. Então fica comigo até o final do vídeo, porque eu vou mostrar qual a peça que eu vou fazer utilizando isso aqui. E eu tenho certeza que vocês vão amar. Então, já se inscreve logo no canal, porque vai valer a pena. Deixa o seu like e vem comigo costurar. Aqui eu tô usando a agulha de 2,5 mm e utilizando dois fios, porque eu quero que esse square fique com uma estrutura boa para poder fazer a minha peça. Então eu tô usando aqui dois fios, certo? Então a gente começa fazendo 21 correntinhas, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Agora a gente faz mais uma correntinha e faz um ponto baixo nessa 21ª que a gente fez, tá? Então fiz aqui um ponto baixo, vou fazendo ponto baixo até o finalzinho, um em cada corrente, certo? Ficarão um total de 21. E as próximas carreiras serão com ponto baixo. Então vai ser um total de 3 carreirinhas com ponto baixo. Essa primeira carreira é um pouquinho chatinha, porque a gente não tem muito apoio, mas vai fazendo com calma que dá certo, um ponto baixo em cada corrente, seguindo até o final. Eu vou fazer isso e volto já já. Prontinho. Agora, eu vou virar para o outro lado, fazer uma correntinha e um ponto baixo aqui nesse primeiro, tá? E vou seguindo, fazendo ponto baixo até o finalzinho da carreira. Então, essa será a segunda carreira que eu vou fazer. Vai ter mais uma. E sempre quando finalizar uma carreira, a gente vira para o outro lado, faz uma correntinha e um ponto baixo no primeiro, tá? Então, eu vou seguindo, fazendo até a terceira. E volto já já para mostrar o próximo passo. Finalizada aqui, ó, essa última carreira, ficaram 3 com ponto baixo, ó. Agora é só virar, faz uma correntinha, tá? Um ponto baixo aqui no primeiro. E vamos seguir fazendo um total de 10 pontos baixos, certo? Então, aqui eu já fiz um, vamos fazer o restante. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 pontos baixos. Agora, vamos fazer o primeiro ponto pipoca, tá? Então, nesse próximo ponto baixo aqui, a gente vai fazer um ponto pipoca. Dá uma laçada na agulha e vai fazer meio ponto alto. No total, serão 5, tá? Então, nesse mesmo buraquinho. Vamos lá fazer mais meio ponto alto. Fazendo um total de 5. terminei. Aqui são 5 meio pontos altos. Não confundam com esse ponto aqui, tá? Porque esse é o 10º ponto baixo que a gente tinha feito. Então, são 5 no total de meio pontos altos. E agora a gente vai puxar dentro, essa linha dentro de todos eles, inclusive daquele 10º ponto baixo que a gente fez, tá? Puxou, estica um pouquinho e começa fazendo mais um ponto baixo até o finalzinho da carreira. Então, serão mais 10, né? Então, já fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto. Agora a gente vai virar, fazer a correntinha, começar aqui com um ponto baixo. E de agora em diante será só ponto baixo, certo? E tá aqui o nosso primeiro ponto pipoca. Lembrando que toda carreira que a gente fizer com ponto pipoca, a próxima será só de pontos baixos, ok? Então, ó, feita aqui, virei, fiz a correntinha, o primeiro ponto baixo, vou fazendo ponto baixo em cada um desses aqui até o final, certo? Vamos lá. Já fiz um e vou seguindo. Finalizei. Agora vou virar, fazer uma correntinha, um ponto baixo aqui no comecinho e seguir fazendo 8 pontos baixos, tá? Então já fiz 1, 2, 3, 4, 5. Deixa eu puxar mais linha aqui. 6, 7, 8. Depois que fizer o 8º, no próximo a gente vai fazer outro ponto pipoca, tá? Então, laçada na agulha, puxa, faz um meio ponto alto, faz mais um, até chegar no 5º. Sempre dentro do mesmo ponto, tá? aqui, vamos fazer o último aqui, meio ponto alto, ó, tá? Lembra que esse daqui é aquele oitavo ponto baixo, então desconsidera ele. São 5 para fazer o ponto pipoca. Agora é só puxar aqui a linha até aqui no último, por dentro de todos, tá? Feito isso, segue fazendo 3 pontos baixos, então fazendo 1, 2, 3, e no próximo fazer mais um ponto pipoca. Então, vamos lá. Deixa eu desembolar aqui a linha. Agora, vou passar essa linha por todos eles, dentro aqui, puxa, e continua fazendo mais 8 pontos baixos, até o finalzinho. Finalizei, vira para o outro lado, faz uma correntinha, um primeiro ponto baixo aqui, e vamos fazer ponto baixo até o finalzinho, tá? Sempre, depois da carreira que tem ponto pipoca, a próxima sempre será com ponto baixo, tá? Eu vou fazer isso para adiantar e volto já já. Finalizei carreirinha com ponto baixo, agora eu vou virar, fazer aquela correntinha para começar, e 6 pontos baixos, tá? Então, vamos lá. 1, 2, 3... 4, 5, 6. E agora, no próximo, vamos fazer um ponto pipoca. Depois que finalizar o ponto pipoca, nós vamos fazer 7 pontos baixos. Pronto, feito o sétimo ponto baixo. Nós vamos agora fazer mais um ponto pipoca aqui nesse próximo, tá? E depois finalizar com os 6 pontos baixos, como a gente fez lá no comecinho da carreira. Agora, vou virar, fazer um ponto, uma correntinha, um ponto baixo. E seguir fazendo ponto baixo até o final. Finalizei, vou virar, fazer uma corrente, um ponto baixo. E agora, são 4 pontos baixos, tá? Então, já fiz um... 2, 3, 4. E vou fazer um ponto pipoca. Agora, vamos puxar todos aqui por dentro e fazer 11 pontos baixos, tá? 1, 2, 3, 4... 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, mais um ponto pipoca nesse próximo ponto. E finaliza com 4 pontos baixos, como a gente fez lá no comecinho. Então, feito o ponto pipoca, estica um pouquinho e faz 4 pontos baixos. 1, 2, 3, 4. Vira para o outro lado, faz a correntinha e vai fazendo ponto baixo até o final. Finalizei, agora eu vou virar, fazer uma correntinha, um ponto baixo e, no caso, serão 2 pontos baixos, tá? Então, já fiz 1, 2 e um ponto pipoca. agora, depois do ponto pipoca, nós vamos fazer 15 pontos baixos. Depois dos 15, vamos fazer mais um ponto pipoca e finalizar com 2 pontos baixos, tá? Então, aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Um ponto pipoca, puxa tudo isso aqui para dentro e finaliza com 2 pontos baixos, tá? Então, terminada a carreira, vira e faz uma correntinha, um ponto baixo aqui no primeiro e vai seguindo fazendo ponto baixo até o final. Finalizei. Agora, a próxima carreira será exatamente igual a essa, certo? Começar com 2 pontos baixos, 1 ponto pipoca, 15 pontos baixos, mais 1 ponto pipoca e 2 pontos baixos no final, tá? Será exatamente igual a essa que a gente fez agora, anteriormente. Então, vou virar, fazer correntinha, ponto baixo, mais um e um ponto pipoca. Agora, vou fazer 15 pontos baixos. Agora, eu vou fazer um ponto pipoca. e dois pontos baixos aqui. Vira, faz uma correntinha e vai seguindo fazendo pontos baixos até o final. Finalizei, vou virar, fazer uma correntinha e um ponto baixo aqui. Agora serão dois pontos baixos aqui no começo, tá? Dois, um ponto pipoca. E agora vamos fazer 7 pontos baixos. Fiz o sétimo, agora vou fazer um ponto pipoca aqui no próximo. Vou fazer mais 7 pontos baixos. Um ponto pipoca e dois pontos baixos para a gente virar. Viro, faço uma correntinha, um ponto baixo e sigo com pontos baixos até o final. Agora a gente vai virar, fazer a mesma coisa de sempre, uma correntinha, um ponto baixo aqui no primeiro e vamos agora fazer 3 pontos baixos. Já fiz um, vamos lá, 2, 3 e vamos fazer um ponto pipoca. Feito o ponto pipoca, nós vamos fazer 4 pontos baixos. E vamos fazer um ponto pipoca. Depois que fizer esse ponto pipoca, nós vamos fazer 3 pontos baixos. E mais um ponto pipoca. Depois que fizer esse ponto pipoca, nós vamos fazer 4 pontos baixos. Mais um ponto pipoca. E finalizar com 3 pontos baixos. Prontinho. Agora vamos virar e seguir fazendo uma correntinha, um ponto baixo. Ó, e vamos fazer mais uma carreira com pontos baixos até o final. A próxima carreira, a gente vai começar com 4 pontos baixos. Então, aqui, ó, finalizei aquela, vou virar, fazer uma correntinha e 4 pontos baixos. 1, 2, 3... 4. Vou fazer um ponto pipoca. Vou fazer, depois desse ponto pipoca, um ponto baixo, aqui. E mais um ponto pipoca. Depois que fizer esse ponto pipoca, vamos fazer 7 pontos baixos. E no próximo, um ponto pipoca. Finalizando esse ponto pipoca, nós vamos fazer um ponto baixo e mais um ponto pipoca. E depois finalizar com 4 pontos baixos. Então, vamos lá. Finalizei aqui o 4º ponto baixo e agora vamos virar e fazer 3 carreiras com ponto baixo, tá? E aí vai estar pronto o nosso square. Eu vou fazendo e volto já já para mostrar para vocês. E ficou assim o square com coração feito de ponto pipoca, muito fofo, né? Agora, depois de ter feito isso, com outras cores também, eu vou unir, costurando, para poder fazer a capinha para a minha almofada. Lembrando que o link vai estar aqui na descrição do vídeo, ensinando a fazer a capinha para a almofada. E aí você faz na medida da sua almofada, tá? Coloca a quantidade aí, monta tudo. E eu tenho certeza que vai ficar uma gracinha. Então, prepara o coração porque eu vou mostrar agora o resultado. E olha só como ficou a almofada. Linda demais, né, gente? Uni todos com uma costura. E aqui atrás eu decidi fazer square somente com ponto baixo. E deixando esses 4 com ponto pipoca aqui no meio. No total foram 32, tá, gente? Aí costurei com muita paciência um no outro e tá aí a peça feita de crochê. Você pode fazer colcha, manta para bebê ou capa para almofada assim como essa. E se você gostou desse vídeo, deixa o seu like, compartilha com pessoas que amam fazer crochê, comenta aqui embaixo qual foi a peça que você fez com esse ponto pipoca e não esquece também de se inscrever e seguir lá no Instagram. Te espero no próximo vídeo. Beijos, tchau, tchau!